Na pista agora, categoria 65 cilindradas, pode preparar o seu coração. Sobe a placa de 15 segundos a partir de agora. Vem comigo, Brasil, para a emoção das 65 cilindradas. Vai descer a placa de 15, vem a de 5 a partir de agora. Vem comigo, Brasil. Categoria 65 cilindradas, largando na ponta, Rafael Becker, o Rafinha, com a moto de número 7. O piloto participa, a categoria 65, é muita emoção, as motocicletas têm uma suspensão bem melhorada, um motor forte, motores dois tempos, lembrando da década de 80, 90, uma parte dos anos 2000, onde os motores dois tempos reinavam. Piloto número 3, já vai na sequência aí, é campeonato brasileiro, campeonato goiano, a emoção se encontra aqui, Morrinhos 2018. A cidade de Morrinhos recebendo mais um ano, um grande espetáculo do motocross. Emoção, adrenalina na pista. A fera largou na pista. Rafa Becker, número 7. O Bernardo Tiburcio veio também junto. Capricha daí, que a gente capricha daqui. Primeira posição para o Rafael Becker, motocicleta de número 7. A segunda posição para o Bernardo Tiburcio, com a motocicleta de número 65. O Rafael Becker, o garotinho Rafinha, ele é de Itapiranga, Santa Catarina. Tem os patrocínios de Fly, Alpine Star, Drop Mood, Pod Matos Racing, Sacramento, Red Panther. Foi uma prova muito boa, consegui largar na frente. Abri um pouco e consegui administrar, consegui vencer. Para as minhas corridas é muito boa, estou muito forte, bem preparado, estou treinando bastante e quero vencer elas também. Quero agradecer a todos os meus patrocinadores, porque se não fosse eles, eu não estaria aqui hoje. Lugar mais alto do pódio, sorrisão estampado no rosto, uma salva de palmas para Rafinha!